Pessoal, hoje eu vou preparar um bacalhau à portuguesa. Então, eu vou usar 1,5 kg de bacalhau dessalgado, descongelado. Vou usar 3 pimentões, um vermelho, um verde e um amarelo, 6 cebolas, 1 kg de tomate, 1 kg de batata, azeite, 10 dentes de alho, azeitona, 6 ovos para decorar. E sal. Salguei o bacalhau, coloquei um pouco de sal também na água. Então, a água um pouco já fervendo, eu coloco na água e eu vou dar uma fervura até ele ficar bem branco. Só cortei todo o tomate, a cebola com os pimentões, misturei as batatas, triturei o alho, tirei todo o bacalhau. Na mesma água agora eu vou cozinhar as batatas, certo? O bacalhau eu vou tirar as escamas, as espinhas e a pele e vou desfiar. Bacalhau desfiado. Agora eu fiz uma camada de tomate. Vou fazer uma camada dos pimentões com a cebola. Depois da camada de cebola com pimentão, eu vou colocar um pouco de alho. Veja, camada bem. Ó, aí eu vou colocar o alho picado. Ó, coloco a metade mais ou menos. E agora eu faço uma camada de batata. Por cima eu coloco o bacalhau. Coloquei a camada de bacalhau. Agora eu vou fazer o mesmo processo, uma camada de novo de tomate, depois outra camada de cebolas com pimentão e outra camada de batata. E finaliza com colocar alho. Terminada a outra camada, agora eu coloco as azeitonas. Agora eu vou regar com bastante azeite. Eu vou usar mais ou menos uma garrafa toda. Fica a critério de quem gosta mais de bastante azeite ou não, mas fica muito gostoso. Bastante azeite. Pronto. Montado no tabuleiro, eu coloquei na temperatura 230. Eu vou deixar em torno de uns 30 a 40 minutos, mais ou menos. Depois de tirado do forno, eu cozinhei os ovos, fatiei e finalizei. Prato finalizado e eu espero que vocês gostem. Beijo a todos!